falar aqui em nome da direção do Conselho, do primeiro Conselho Regional de Serviço Social, para nós é uma alegria, é um prazer. E ao mesmo tempo revisitar a história que nós vemos na década de 90, da nossa organização política dos assistentes sociais aqui no Estado. O nosso conselho foi criado em agosto de 1990 e o nosso sindicato também nesse período já existia. E por decisão política constituímos aqui a Direção Única dos Assistentes Sociais, que congregava conselho e sindicato, e as decisões políticas eram conjuntamente por meio da realização dos nossos congressos. Tanto é que nós realizamos 3 congressos de assistentes sociais aqui no Estado. E só que os aspectos legais das instituições agiam separadamente. Nós tínhamos o conselho com as suas funções, o sindicato com as suas funções. Isso foi muito importante, porque nós vivíamos um período também muito adverso à implementação das políticas públicas. Ao tempo que nós aprovamos a Constituição Federal, nós tínhamos um governo que não priorizava a implementação, a regulamentação das políticas, especialmente da Seguridade Social, da Criança e Adolescente. E nós aqui constituímos, ajudamos a constituir o Fórum das Entidades Não Governamentais da Assistência Social, participamos da luta pelos direitos da criança e adolescente, entre tantas políticas, além, evidentemente, da luta específica pelo acesso ao mercado de trabalho dos assistentes sociais, a orientação nesse processo todo. Foi um movimento intenso, um movimento importante, onde tantas e tantas colegas fizeram parte. Eu quero aqui homenagear a nossa direção única, que venceu esse processo político muito interessante, né? Muito bonito, muito forte, né? Muito vivo. E quero render assim, uma homenagem especial a uma colega que participou nesse período, e esteve conosco, uma grande militante, professora, que é Magluce Bittar, em memória, né? Pela sua história, pela sua luta, o nosso reconhecimento. E quero dizer que nós continuamos na luta, especialmente neste momento que nós temos um governo que não prioriza os direitos sociais, não prioriza a proteção social. Mais do que nunca é preciso ter força e lutar pelos direitos sociais, pelos direitos humanos, pela justiça e pela democracia. Agora Marcelo Oliveira, e em nome das minhas colegas que foram parceiras comigo na gestão do CRES 21ª Região, no período de 93 a 96, em que estive presidente, quero cumprimentar a todos os colegas de profissão a quem dedico todo o meu respeito. Com a contribuição das colegas para este resgate histórico e fazendo uma síntese dos trabalhos que desenvolvemos nesse período, queremos dizer que demos sequência nos trabalhos realizados na primeira gestão do CRES, que teve como presidente a nossa nobre colega Valdete Barros Martins, onde nos acompanhou enquanto conselheira do CEPES CRES, representando o nosso Estado nesse imenso período. As lutas em nosso Estado foi realmente, além de continuar com os trabalhos cartoriais e administrativos, fortalecer a interiorização do CRES 21ª Região, no trabalho junto às políticas públicas, fazendo interlocução com as outras categorias na luta pela criação e regulamentação da LOAS em nosso Estado. O conjunto CEPES CRES teve um papel preponderante nesta luta. Um trabalho que consideramos também de grande relevância foi o de encampar a luta pela participação de assistentes sociais da base nos conselhos das políticas públicas e transversais, como assistência social, criança e adolescente, previdência, entre outras. Outra luta foi a de implantar a política de combate à inadimplência no CRES, com a participação da categoria nas assembleias. Finalizando, quero dizer que foi um grande aprendizado e sinto muito orgulho em ter participado desse processo na construção da luta pela categoria dos assistentes sociais de Mato Grosso do Sul. Agradeço ainda a contribuição das minhas colegas nesse resgate histórico. Quero parabenizar ainda toda a categoria por esses 30 anos do
CRES 21ª Região em Mato Grosso do Sul. Deus abençoe a todos nós. Parabenizo a todos os colegas e amigos assistentes sociais da 21ª Região MS por esses 30 anos. Sou Maria Inês Oliveira de Souza e estou aqui para falar sobre a gestão do CRES no biênio 1996-1998, na qual atuei como presidente em parceria com os demais colegas que fizeram parte desta diretoria. Quando assumimos, demos continuidade ao trabalho que vinha sendo realizado na organização política-administrativa do CRES, em consonância com as deliberações da categoria nos encontros nacionais e regionais do conjunto CEFES-CRES, bem como a execução das atribuições e princípios do órgão enquanto agente de fiscalização do exercício profissional. Atuamos em dois eixos: o burocrático cartorial relacionado às atribuições do CRES enquanto agente de fiscalização da profissão e em defesa das políticas públicas, atuando diretamente na implantação e implementação de fóruns, conselhos e demais instâncias representativas da sociedade civil. Encerro dizendo que me sinto muito honrada por haver participado do processo de construção do CRES 21ª Região. Olá, sou Janete, assistente social há 26 anos. Faço parte dessa história dos 30 anos do nosso conselho, 21ª Região. E fui presidente do CRES em 1999, quando o nosso foco na época era a compra da sede. Nós tínhamos, não tínhamos prédio, sede própria, a gente trabalhava com aluguel e tínhamos muito poucos funcionários, então nosso foco em termos cartoriais era cuidar dessa questão da estruturação do CRES. Quanto à questão da construção, da participação do nosso conselho enquanto categoria, a gente trabalhou também com a questão da fiscalização. A gente só tinha um agente fiscal que trabalhava com a visita ao interior, com a formação dos núcleos de serviço social no interior, apesar das dificuldades que a gente ainda tinha para estar se locomovendo, para estar viajando. E quanto à participação popular, nós investimos muito na questão da participação da categoria nos conselhos de direitos, principalmente da criança e do adolescente, o conselho do idoso e o conselho da assistência social. Nós formamos parcerias com a universidade, que na época era só o CDB, para a organização de eventos, participação nas discussões da profissão. E, enfim, me sinto feliz de ter feito parte e quero parabenizar cada colega que também faz parte dessa história e que colaborou de alguma forma, mesmo que fosse à distância ou lá no CRES do nosso lado. Obrigada. Gostaria de parabenizar a categoria de Mato Grosso do Sul pelos 30 anos do Conselho Regional de Serviço Social, 21ª Região. Participei de várias gestões do Conselho e como conselheira presidente de 2005 a 2011. Né? Procuramos trabalhar com a categoria,
atender os profissionais de uma forma mais pessoal, trazer cursos de instrumentais do serviço social para o aprimoramento dos relatórios e dos pareceres. E procuramos fazer todo um trabalho, né, no intuito de dar a visibilidade do serviço social, da profissão, das pessoas entenderem o papel do assistente social na sociedade, trabalhando com a promoção da cidadania e na defesa dos direitos. É um prazer, né, ter participado do Conselho, grata pela lembrança, e as próximas gestões que continuem, cada gestão com o seu tom, né, com o seu trabalho, sempre em prol do serviço social e dos assistentes sociais do Estado de Mato Grosso do Sul. Muito obrigada. Olá, sou Magali, assistente social há 35 anos e fiquei na direção do CREAS no final de 2007 e início de 2008. E nesses poucos meses aprendi a valorizar a profissão, a respeitar os nossos direitos, a respeitar os direitos dos usuários. E aprendi muito, apesar do pouco tempo. Parabéns ao CREAS, 30 anos, 21ª região, Mato Grosso do Sul. Um abraço a todos. Faço essa mensagem aos assistentes sociais de Mato Grosso do Sul para homenagear os 30 anos do Conselho Regional. A gestão Renovando o Sonho e Fortalecendo Ideais, triênio 2011-2014, foi marcada por grandes conquistas. Nela destaco a Lei Municipal das 30 Horas Semanais, sancionada por intensas lutas da categoria com o apoio do CRES pelo Executivo Municipal. Também destaque as publicações do CEFES, que tivemos condições de publicar as brochuras e distribuir para todo o Estado de Mato Grosso do Sul, como, por exemplo, atribuições privativas de assistência social em questão. O maior destaque também dou aos parâmetros das assistências sociais na saúde, que tive o privilégio de fazer parte do GT que elaborou. Honrada de fazer parte da história do CRES, um grande aprendizado pessoal e só agradecer o privilégio de contar um pouco do período da nossa história. Agradecimento especial a todos os conselheiros que fizeram parte da nossa gestão e aos trabalhadores do CRES incansáveis. Muito obrigada. Boa tarde, eu quero aqui agradecer a oportunidade de ter vivido uma experiência tão valiosa diante da categoria dos assistentes sociais. Nesse mês que comemoramos aí 30 anos do Conselho Regional de Serviço Social da 21ª Região, quero parabenizar a todos os profissionais que arduamente se dedicam a essa profissão tão valorosa. Quero dizer que a minha contribuição nesse processo, durante o período do qual estive na presidência do Conselho, me trouxe grandes valores, grandes oportunidades, das quais eu só tenho a agradecer. Claro que toda a luta, né, existe as suas tribulações, e com nós não foi diferente, com essa diretoria ousadia, da qual esteve à frente do Conselho por 3 anos, tivemos vários processos. Né? Assumimos um concurso em vigência, do qual a gente tinha que administrar financeiro, administrativamente,
mas com a graça e com a colaboração do coletivo, conseguimos avançar. Claro que não devemos só trazer os pontos negativos, mas eu acho que os pontos negativos deixam de existir a partir do momento em que a gente tem aí a coletividade juntas, imbuída em um só sentimento. Sentimento esse de construção, de valorização, né? De garra, de oportunidades. E é isso que eu quero aqui deixar esta mensagem. Que continuamos com esse gás, com essa vitalidade e nunca esquecermos do nosso projeto ético-político diante de nossa atuação enquanto profissional. Então eu deixo aqui o meu muito obrigado, a minha satisfação em fazer parte desse processo. Continuo aqui à disposição de vocês. Um grande abraço e sucesso a todos. Olá, hoje eu estou aqui para falar da gestão Amanhã Há de Ser Outro Dia. É uma história muito recente ainda, assumimos em 15 de maio de 2020. Hoje é 15 de agosto, portanto temos apenas 3 meses de gestão. No entanto, foram muitos os desafios que enfrentamos até este momento. Desafios administrativos, reconhecimento do trabalho a ser desenvolvido e temos que considerar ainda as nossas propostas, que não são poucas, e o nosso compromisso com a categoria. É preciso lembrar que o CRES tem um papel cartorial que exige muito dos profissionais, dos conselheiros, e tem um papel político que exige também muito dos conselheiros, no sentido de atender as demandas da categoria na defesa das políticas públicas e dos direitos humanos. E é isso que nos comprometemos a realizar e esperamos cumprir essa nossa meta e desejar que nós façamos uma linda história e atendamos os anseios da nossa categoria profissional. A gente teve a oportunidade de participar da festa também. E agora, né, não poderia deixar de prestar a minha homenagem ao conselho nesses 30 anos de criação do mesmo. E outra coisa, essa música que eu vou interpretar aqui relembra algumas coisas do momento que nós estamos passando, que todo mundo está com saudade. E eu, como boa fronteiriça que sou, né, seja do Mato Grosso, lá de Cáceres, na fronteira com a Bolívia, mas eu amo o meu Mato Grosso do Sul, sou muito mais mato-grossense do que qualquer outra coisa. Vou cantar para vocês Saudade, a música da Guarana do Mário Palmieri. Espero que vocês gostem. Se insiste en saber lo que es saudade, tendrás que antes de todo conocer, sentir lo que es querer, lo que es ternura. Tienes por ti un puro amor vivir.
amaré. Después que haya perdido aquel amor, saudade, soledad, melancolía, es leer, es recordar, vivir. E no violão nada mais do que o meu querido e amado amigo Caneca. Saudades, tendrás que entrar a todo con así. Sentir lo que es querer, lo que es ternura. Tenés por bien, puro amor, vivir. Después comprenderás que saudade. Después que ha perdido aquel amor, saudade, soledad, melancolía, es lejanía, es recordar. Arriba.